Galera, aqui é o Brother de novo e hoje estamos aqui para falar de Yu-Gi-Oh! Duel Links. E para ser mais específico, vamos falar do deckzinho de Super Heavy Samurai, que ganhou umas cartinhas novas aí com a última box e tal, teve umas cartinhas de level up também. Então, o deck deu uma cara nova, deu uma renovada. Vamos lá dar uma olhada nele ali, ver como que ele está se comportando, se mudou alguma coisa, se ele vai ficar mais forte ou não, tá? Eu trouxe uma versão aqui pra galera curtir, pra galera dar uma olhada aqui e ver se vai compensar ou não montar esse deck, beleza? Então, bora lá então. Mas antes da gente ir pra lá, já faz aquele ritual sagrado lá, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar ligado nos próximos, né? E segue nas outras redes sociais também que tá aparecendo aí, tá na descrição, me segue lá. Tô fazendo live lá na Twitch, tem transmissão de torneio. Tô pretendendo essa semana que vem agora já começar a organizar meus próprios torneios de novo. Então, segue lá, cola lá nas lives que dá bom, beleza? Bora lá então ver o deck. Galera, essa é a versão do deck que eu montei, tá? Não tem muita coisa diferente assim no main deck, né? Tem um outro bichinho lá de level up que ele faz sincro com o monstro do oponente e tal, mas é difícil demais encaixar aquela play. Eu tava rodando ele, eu basicamente não consegui fazer nenhuma vez. Fazer os sincros novos já é difícil, então, sei lá, é muito complicado. Eu não consegui rodar ele na build, então eu prefiro rodar minha build desse jeito. E aqui a gente tem uma build padrão de Super Heavy Samurai. Todos rodando um Benken, porque esse cara é brabo, né? Então ele, além dele ser um valor de defesa muito alto, ele ainda deixa os outros Super Heavy também bater em modo de defesa, então ele é bom. Tô rodando dois vagão aqui, porque ele é um buscador, ele vai ficar buscando cartas pra mão, então isso é interessante, eu ativo o efeito dele que você consegue buscar. Então é legal, é legal. Tô rodando esse cara novo aqui, que é o Escamas, né? Então, esse cara é bom também porque ele é um reborn, né? Você dá normal summon dele, ou especial summon ali, e ele traz alguém do cemitério e tal. Então, isso te ajuda a fazer alguma coisa. Tô usando aqui duas perfuradoras de almas, porque ela também é um buscador. Ela busca outras cartas pra mão, além de quando ela tá equipada no monstro, ela dá perfurante. Então, talvez se você conseguir equipar ela num Benken, por exemplo, e daí você consegue dar um ataque de 3.500 perfurante, às vezes pode resolver o duelo. Tô usando aqui duas almas pacificadoras, porque ela também, na verdade, ela não é um buscador, ela é um invocador de direto do deck, né? Eu consigo equipar ela em algum monstro que eu tenho ali no campo, tributar os dois e daí eu consigo trazer, por exemplo, o Benken direto do deck. Isso é brabo demais. Rodando aqui dois Kitiroids para ajudar a segurar, né? Porque esse deck tem uma certa fragilidade, então é bom ter um Kitiroid. Tô usando aqui um Varrage porque esse cara ele entra por especial e como ele é nível 5, dá para fazer o furtivo lá, então é mais fácil fazer o furtivo porque ele e o regulador entra por especial, então é tranquilo. Tô usando aqui um Escudo da Alma porque essa carta ela te dá 1.200 de defesa, né? Isso pro Super Heavy Samurai uma beleza, então você consegue dar um pancadão. Então, uma mais uma só tá bom. Tô usando aqui dois flautistas, porque o flautista ele é uma carta muito interessante, porque eu posso dar normal summon dele, tributar ele e fazer special summon de uma carta da minha mão. E quando ele tá no cemitério, se algum monstro super heavy meu for alvo de algum efeito, alguma coisa, eu consigo banir ele do cemitério e negar e destruir a carta do oponente. Então, isso é interessante pra caramba, te ajuda a ganhar jogos, tem hora. Tô usando aqui dois Gigaluvas, esse cara também, ele é interessante porque é o seguinte: quando ele cai no cemitério, ele me permite organizar cinco cartas do topo do deck, tá? Eu vou colocar na ordem que eu quiser. E quando um oponente atacar de forma direta, eu posso banir ele e zerar o ataque do monstro do meu oponente e zerar para sempre, cara. Enquanto o bicho estiver ali no campo, ele vai ficar zerado, tá? Então ele é uma carta muito boa também. E aqui eu tô usando três Trompetistas, que ele é o regulador do deck, tá? E ele pode entrar por especial, então é mais fácil, porque eu dou normal summon, desce ele por especial e já eu consigo fazer 5. Então ele é muito bom. E tô usando aqui uma cópia da alma com chifres, porque quando ela tá equipada em um monstro super heavy que eu controlo ali, esse monstro consegue dar dois ataques por turno. Então, às vezes, equipar ela qualquer carta ali, sincro, ou às vezes até mesmo no Benken, o cara tomar dois ataques de 3.500 é brabo, né? Então, tá aqui pra isso. No extra deck aqui eu tô rodando as cartas novas. A primeira que é aquela de a de level up, né? A primeira que é o Rei do Trem a Vapor. Esse cara tem um efeito legal, cara, porque eu consigo descartar. Isso é efeito rápido. Eu consigo descartar duas cartas da minha mão e destruir uma carta no campo do meu oponente, tá? Isso é muito bom. Mas eu vou te falar um negócio. Esse cara é muito difícil fazer. Ele é um nível 12, cara. É muito difícil. Nossa, eu joguei muito com esse deck. Eu não consegui fazer ele nenhuma vez. Eu não consegui fazer ele colocar ele no campo nenhuma vez. Esse cara é muito brabo, é difícil demais de fazer ele, tá? Mas tá aqui, vai que uma hora dá certo, né? Outro cara novo aqui também é o Super Heavy Samurai, o Senhor da Guerra, o Susanoo. Cara, esse cara também é bom. Esse aqui eu fiz algumas vezes, tá? Mas é difícil também de fazer ele. Muitas vezes, dependendo do deck que você for enfrentar, é legal você fazer ele, por exemplo, porque ele tem um efeito que ele rouba uma magia do oponente ali do cemitério. Então, sei lá, se o seu oponente usou um Livro da Lua, por exemplo.
Você pode roubar esse livro da Lully e setar no teu campo e conseguir usar contra ele. É, o oponente usou um monstro que renasce, vai lá, pega e usa também. Então, ele é uma carta que rouba magia do cemitério do oponente, então isso é legal. Além dele ter uma defesa alta pra caramba, 3.800. Tô usando aqui dois Ninja Furtivo, porque o Ninja Furtivo já é clássico aqui do Super Heavy, né? Já é uma carta mais antiga. Eu consigo ativar o efeito dele, diminuo a defesa dele pela metade e consigo bater no meu oponente ali pulando a cerca, né? Consigo atacar por cima. E ele equipado, por exemplo, com o chifre e a alma, eu consigo dar eu consigo finalizar o oponente. Então, é legal. Tô usando aqui um ogro, o Shuten Doji. Cara, esse cara, quando ele entra, né? Ele é um nível 6. Então, eu preciso de um monstro nível 4 e um regulador 2 ali para fazer ele. Quando ele entra, ele é meio um espanador de pena das harpias. Ele limpa todas as armadilhas e magias que o oponente tem ali. Então, ele limpa o backroll do oponente. Então, é interessante. E tô usando aqui dois Musashi, porque o Musashi é uma play que, na pior das hipóteses, eu consigo chegar ali no Ninja Furtivo, né? Então, quando eu invoco ele ainda me recupera uma carta pra mão. Então, dependendo da situação, dá pra usar o Musashi aqui tranquilo, tá? Ele é uma carta boa aqui. Então, é isso. De modo geral aqui, esse é o main deck, tá? A skill que eu tô usando aqui é a carga de defesa, que ela me dá 200 pontos vezes o número do turno. Então, às vezes eu consigo elevar ali a minha defesa para dar um porradão só e finalizar o jogo. Então, carga de defesa é legal. Tem umas skill nova também, eu tava tentando usar, mas não vi muita utilidade, não consegui utilizar ela direito. Então, eu preferi colocar a carga de defesa mesmo, beleza? Então, bora lá, vamos dar uma olhada em dois replays que eu separei aqui e a gente vai trocando uma ideia. Bora lá pro primeiro replay. A gente pegou aqui um Declan Acaba, tá? E não, nem tudo são flores, a gente ia cair aqui nesse replay. E já tinha perdido duas seguidas, então se eu perdesse essa eu ia pra vala. Ah, beleza. E aí a gente começa aqui, tá? Na verdade ele começa, né? E a minha mão saiu até razoável, cara. Minha mão tava até legal. Eu tinha um kit tiroide ali pra me defender e tudo mais. E ele começou, beleza, começou ali com Kepler, buscou o pacto, né? Então tá tranquilo ali. Beleza, ativou o pacto, já vai buscar uma carta. Provavelmente ele vai buscar ali. Ah, buscou Leônidas, beleza. Não, buscou Leônidas. Daí, vamos ver a play dele aqui. Ele vai ativar o comando do Rei do Fim, né? Vai montar as escalas, beleza. Agora vai fazer a invocação pêndulo dos monstros dele. E aqui esse cara, ele. Acho que ele não. Sabe, acho que ele ficou muito confiante. Beleza, ele setou uma carta ali e tá aguardando a minha vez. Provavelmente aquele set ali seria a trap lá dos DDD, mas tranquilo. O que eu fiz aqui? Eu desci aqui o flautista e daí dei normal do vagão. Dei especial do vagão, na verdade, né? Ativei o efeito do vagão, busquei ali a que dá buff de defesa, né? A carta que dá buff de defesa. Daí eu fiz o cara lá que limpa o backroll, porque eu destruí nas escalas dele. Eu fiz o ogro, né? Porque eu destruí nas escalas dele, esse DDD vai ter muita dificuldade para voltar pro jogo, tá? Mas muita dificuldade. E daí o que que aconteceu? Eu usei o flautista aqui pra conseguir me proteger do efeito da trap dele, né? Ativo o efeito ali, protejo. E limpo as escalas, limpo o backroll, então o cara fica sem nada. E com o efeito aqui do chifre, e com o efeito aqui da luva, eu consigo bater duas vezes, ainda consigo ganhar um buff ali e tal, pra me poder tirar uns pontinhos de vida dele. Tranquilo, limpei o campo do cara, limpei, limpei. Pra ele voltar para esse jogo agora vai dar um trabalho danado, né? Então o cara tem que sacar o destino absurdo aqui. E ele ainda consegue, porque ele consegue sacar outro pacto. Aí ele busca o Kepler, dá normal do Kepler. Aí ele roda aquela carta que permite fazer fusão do cemitério, né? O pacto do pântano lá, o rei do pântano. Daí ele ativa ele ainda faz uma fusão. Falei, nossa, o cara ainda conseguiu fazer alguma coisa ainda. Eu achei que ele não fosse fazer nada. Ele ainda conseguiu fazer. Beleza, ele faz a fusão. Daí a fusão que ele chama aqui é o Rei das Chamas, né? Mas esse cara é mais fraco, ele não tem muito o que fazer. Ele simplesmente bate aqui, eu acho que ele viu que já desistiu, né? Já tinha entregado a paçoca. E daí eu simplesmente bato nele aqui. Como eu tô equipado aqui, eu consigo bater duas vezes. Aí eu finalizo agora. Boa, o DDD é um deck brabo demais. Vocês viram aqui que eu não consegui fazer o sincro novo, não consegui invocar, mas era o que deu para fazer, era a play que tava para fazer ali. Nem sempre você vai optar pela play nova. Bora lá pro segundo replay. Aqui eu peguei um Joey Wheeler, né? Então eu imaginei que fosse um Red Eyes, beleza. E aqui vocês vão ver a gente ganhando de novo sem conseguir usar os sincro novos, cara.
É impressionante como eu não conseguia fazer os 5. É impressionante. Uma, porque eles são difíceis de fazer. Você tem que montar uma build muito otimizada para colocar ele no campo. E daí o deck não fica tão bom, sabe? Então eu preferi jogar com uma build que teoricamente funciona, tá? A build vai funcionar. E quando der para fazer ele e tal, você faz. Mas o foco aqui não é fazer os 5, porque eles são muito difíceis de fazer, te consome muito recurso, não é fácil. Super Heavy Samurai é um deck que depende de muitas cartas para combar, então não vai ser toda hora que você vai conseguir fazer. Então, tenha isso em mente, tá? Então, essa build aqui você vai conseguir jogar, mas se eventualmente você conseguir fazer o outro 5 lá, tanto os dois lá, os novos que chegaram, beleza, se não, esquece, parte para outra e vai jogando aí como que der. Beleza, o que, que eu faço aqui? O cara já tinha montado o campo e tal, eu não podia deixar esse bicho aqui no campo, porque senão ele ia destruir minhas cartas. E daí eu faço o ogro de novo pra limpar o back row. E ainda tá com o poder do guardião ali, esse poder do guardião vai me dar um trabalho danado. Eu desci aqui a perfuradora e busquei o chifre aqui de novo justamente pra isso. Beleza, limpei ali o back row e agora eu consigo atacar a equipe o chifre aqui, consigo atacar duas vezes com ele e aí é GG, não tem o que ele fazer, tá bom? Então, na minha opinião, o boss do deck é o Benken. O boss do deck é o Benken. Todos os duelos que eu ganhei aqui foi graças ao Benken. Cara, ele é brabo, ele é brabo. Um bicho que entra do deck normal, sem precisar de muita coisa, com 3.500 de defesa, como se fosse 3.500 de ataque, né? Ainda tendo a possibilidade de bater duas vezes ou dar um buff nele e tal. Cara, esse cara pra mim é o boss do deck. É isso, galera. Esses foram os replays que eu separei aqui pra vocês. Pode ser que vocês tenham se decepcionado por não ver os novos simples em ação. Mas, cara, eu falei, eu não vou montar uma build ali focada pra invocar esses caras. Sendo que vai me dar muito mais trabalho pra vencer. Eu vou ter que jogar de uma forma toda torta. Então, eu preferi jogar, experimentar o deck. E foi nessa build que eu me dei melhor, consegui vencer mais jogos, tá? O deck tá longe de ser absurdo de forte. Ele ganhou umas playzinho ou outra ali e tal, mas tá muito longe de ser absurdo de forte. Então, tem outros decks bem melhores que ele. Então, eu falei, não vou iludir a galera. Vou falar a real aqui. Pra mim, invocar eles é muito difícil. Eu não acho que seja vantajoso, apesar deles terem uns efeitos muito bons. Mas colocar eles no campo é muito difícil, se consome muito recurso. E se o oponente, porventura, conseguir tirar isso do campo, esquece, eu não volto pro jogo mais, tá? Então, é complicado. Eu não sei se foi azar meu, né? Eu não consegui, sei lá, não consegui jogar direito com esse deck. Mas a maioria dos jogos que eu venci foi desse jeito, sem invocar os caras. Sempre o Benken salvando. Então, eu falei, vou trazer a real, se a galera curtir, quiser montar o deck, beleza. Mas, teoricamente, esses dois novos aqui não tá fazendo falta não, tá? Dá pra você continuar jogando de Super Heavy, beleza. Então, talvez não precise ir lá na box, por enquanto, abrir a box pra pegar o cara novo. Ou até de level up mesmo, pegar, beleza. Mas o cara novo lá, não, sei lá, não tá fazendo muita falta não, beleza? O outro verdinho lá de nível 4, talvez sim seja interessante você buscar, porque ele entra, busca uma carta do cemitério, então te gera recurso. Mas o 5 não vejo muita vantagem nele não. Mas beleza, é isso aí galera, valeu, brigadão pra todo mundo que colou até aqui, tá? Tamo junto, até a próxima e fui!